Episódio de hoje, os motoqueiros versus Katakuri. Será que eles vão ganhar? Com certeza não. Ok, eu e os rapazes, o pessoal da tripulação, já... Como que é? Já spawnou o Katakuri. E nós vamos matar o Katakuri, então bora. Lembrando que é o V2, nós não enfrentamos o V1. Quer dizer, é o V1, nós não enfrentamos o V1 agora. Ainda. Bora! Meu Deus, olha a vida do bicho! Olha como esse bicho tá... Também, né? Três Budas e um usuário de magma. Se bem que eu acho que eu vou ser muito, muito carregado aqui. Então bora! É o V1, mas já é um desafio. Quer dizer, pra quem nunca enfrentou, é um desafio, né? O negócio é mirar em quem tá de Buda, sabe por quê? Porque o Katakuri sempre vai estar no cara que tá de Buda. Porque a gente sabe que tá perto. Que quem tá de Buda tá aqui perto, né? Ok, só tô escutando os barulhos de mote. Ignore se morreu recentemente, PVP desativado, tá, galera? Ignore aí. Isso que eu sou muito bom e nunca morri pra player. Ok? Meu Deus, olha os ataques da Mote. Ai, olha a vida dele. Galera, falta pouco. Meu Deus, ele virou em mim. Errou. Eliminou, fi. Uhul, conseguimos. Meu Deus. Em combate. Conseguimos, guys. Conseguimos. Ainda, infelizmente, não dropei o item. Que peninha. Não dropei. Ok. Ok, o Victor falou pra eu ir ver. Cadê você, Victor? Meu Deus. Olha o estilo que o homem ficou. Jesus. Ai, que estilo. Vamos ver se ele pegou o frag. Meu Deus. O cara não para. Meu Deus. Bounty Hunter safado. Ok, agora ele para. PVP tá ativado. Ah, não é o Vitor, não. Cadê o Vitor? Cadê você, Vitinho? Olha o Vitinho ali. Assim, eu até causei, mas não foi muito. Sobre o eu causei, se refere ao não causar dano, porque eu era o mais fraco dali e não consegui causar tanto dano assim pra poder pegar o cachecol do Katakuri. Ok, esse foi um vídeo bem simples, matando o Katakuri. Quando eu tiver, se eu for matar de novo pra conseguir pegar o cachecol dessa vez, eu vou trazer mais um. E quando eu for matar o V2, eu vou trazer mais um, né? Então, foi isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve, porque ajuda demais. Compartilha pro pessoal e tchau! Ó o Victor atrás de mim. Eita, pega. Ó o homem ali, ó o homem ali.